vocês? Espero que sim, espero que todas vocês estejam bem. Trazendo mais um vídeo aqui no canal para vocês, mais um tour. E como vocês já viram no título, hoje o nosso tour é na loja da Riachuelo e eu espero que vocês gostem, porque tem muitas novidades para vocês. Inclusive, meninas, tem camisa do tecido acetinado, lindíssimas. E se eu pudesse e o meu dinheiro desse, com certeza, meninas, eu teria comprado uma de cada cor. Tem a verde, tem a rosa, tem a off, tem a preta. Lindas camisas da loja da Riachuelo. Então eu espero que vocês gostem, meninas, de mais esse tour que eu trouxe para vocês. Se vocês gostarem, não esqueça de deixar o meu like. E se por acaso, amiga, você chegou aqui hoje, se inscreva no meu canal, porque aqui tem novidade e promoções de todas as lojas para vocês. Aqui tem vídeo todos os dias. Tá bom, meninas? Então deixa o meu like para me ajudar e vamos para o tour na loja da Riachuelo. Vamos lá, meninas! Para tudo, meninas, para tudo, para essas camisas da loja da Riachuelo. Que é isso? Meninas, linda demais, tá? Muito linda. Tecido acetinado, o valor R$159,90. Olha essa verde. Ai, meninas, eu queria uma de cada cor. São lindas demais. O tecido é excelente, tecido bom. Olha o detalhe dos botões. Que camisa linda é essa da loja da Riachuelo? Com certeza vai acabar rápido, meninas. Tem essa daí também, que é um bege bem clarinho, um off, né? Bem clarinho, quase bege, R$139,90. Essa é um pouquinho mais barata, não sei porquê, porque a cor dela também é um tecido acetinado também. Tem um brilho, sabe, meninas? Esse tecido tem um brilho tão lindo, um brilho chique, bonito, sabe? E olha a rosa, uma mais linda do que a outra, meninas. Ai, eu gostei demais. Gostei demais dessas camisas da loja da Riachuelo. E eu só encontrei, meninas, essas camisas no Shopping Grande Rio, tá? Aqui em São João de Meriti, porque no Shopping Nova América e também na Barra eu não encontrei essas camisas. Somente no Shopping Grande Rio. Elas estão lindas demais. E como eu sempre digo para vocês, se eu pudesse e o meu dinheiro desse, eu teria comprado uma de cada cor. Olha a preta, meninas. Que linda! A preta também está R$159,90. Só a bege, que é R$139,90. Ai, meninas, gostei demais. Já fiquei imaginando com uma saia preta ou uma saia bege. Linda, né? Gostei. Mas vamos continuar no nosso tour. Agora eu quero compartilhar com vocês essas blusas de manga longa por R$69,90 de tule. Essa blusa, menina, está em alta tendência de tule, de golinha alta com a manga longa. Inclusive, meninas, eu já comprei uma para mim da loja da Riachuelo e quando eu postar o meu vídeo de comprinhas eu vou mostrar para vocês, tá bom? Tem essas estampas, tem essa também lisa, né, na cor azul, tem essa preta com os pó branquinho, tem ela toda preta também e tem várias dessas blusas em todas as lojas, tá? É tendência agora para o outono e inverno. Agora vamos para mais essas blusas arrumadinha da loja da Riachuelo. O tecido é excelente, mostrando todo o detalhe. Tecido bom, tá, meninas? Aquele tecido bom. Parece ser um crepe, R$119,90. Essa é na cor bege. É aquela blusa que fica bem chique, bem arrumadinha, tá? A gente olha assim, parece simples, né? Mas quando a gente coloca no corpo, ela fica bem bonita. E tem a bege, tem a verde, tem a preta também. Vou mostrar o lado, se é o mesmo modelo para vocês. E eu gostei dessas também. Olha a pretinha dela, tecido muito bom. Olha a azul, meninas. Olha essa azul, que linda. Linda, linda, linda. Mostrando aí para vocês verem que o tecido é bom, tá? Muito bonita, com certeza é um ótimo presente aí para o Dia das Mães. Eu gostaria de ganhar qualquer uma dessas blusas, meninas, que são lindas. Tem essa agora também no tricô,
golinha redonda na cor bege. É um tricô bem fininho, o valor R$119,90. Tem manguinha, ela tem o ombro um pouquinho mais caído, né? Tem a preta dela também. E aqui ao lado tem essas de manga comprida, que já é num tecido diferente. Essa já é na malha canelada, nessa cor linda também, né? R$99,90, marrom lindo, ótimo agora para o outono e inverno. E eu tô precisando de uma camisa, de uma blusa dessa, menina, estou precisando. E agora vamos para essa, R$99,90, também na cor marrom. Essa tem um brilho, tem esse grampeado, meninas, ó, do lado e do outro, que fica assim, bem acinturado. Olha essa camisa. Que blusa linda, né? Camisa não, né, meninas? Blusa, né? Olha que blusa linda, meninas. Tem ela marrom, tem a rosa, linda também. Todas elas com tecido bom, tem esse brilho. É aquela blusa chique, meninas. Básica, mas chique pra gente usar pra uma festa, ou pra sair à noite, ou pra você usar onde você quiser. Ela é linda. E o preço bom, né? R$99,90. O tecido é bom. E esse grampeado, meninas, deve ficar muito bonita no corpo, né? Que ela fica mais acinturada e na parte de cima ela fica mais soltinha, mais caidinha no ombro. Tem a preta dela também. Eu já fiquei querendo, meninas. De todas que eu já mostrei pra vocês nesse tour, eu queria uma de cada uma, meninas. Uma de cada modelo, né? E agora vamos continuar. Agora vamos para esses conjuntos de malha. Também na loja da Riachuelo tem a blusa de manga longa e tem a calça também aí. Mostrando aí o conjunto, detalhe, né, do tecido. Ela tem, ó, a gola longa, né? A golinha... Eita, meninas! Ela tem a golinha mais comprida, R$99,90. Gola alta, R$99,90. Tem bolso a calça, no mesmo tecido de malha canelada. Ó, mostrando o detalhe do tecido para vocês. O valor da calça, deixa eu compartilhar o valor da calça com vocês. Elástico na cintura, R$139,90 é o valor da calça. Ó, tem elástico na parte de trás da cintura. Então temos aí um conjunto de blusa de manga longa no tecido de malha canelada na cor preta e tem ela também no verde também. Esse verde tá bem bonito também, ela é compridinha a blusa, tá vendo? Não é curta. E ela também fica ali com o ombro, né, mais deslocado, mais caidinha e de gola alta. Agora vamos para mais um conjunto de malha de calça e blusa de manga longa. Essa já é no tamanho, no comprimento cropped, né? E mostrando aí todo o detalhe. Eu gostei desse marrom bonito. É uma malha canelada, tem a golinha. Olha o detalhe da golinha. Decote V, tem esse franzidinho, né, na ponta e também no punho. O valor da blusa está por R$139,90. E a calça, deixa eu compartilhar, tem um elástico bem largo na cintura e ela desce toda solta também nessa mesma cor e nesse mesmo tecido de malha canelada. R$159,90 é o valor da calça. Mais aí um conjunto para vocês. E agora, meninas, para quem gosta de moletom, tem muitos moletom também na loja da Riachuelo. Esse aí eu gostei, porque eu gostei dessa estampa, né, menina? Vocês sabem que eu gosto, né, de animal print. E eu gostei demais dessa estampa, achei diferente. E é um moletom, mostrando aí todo o detalhe dessa calça. Tem um casaco também, fazendo aí o conjunto. E olha o detalhe, deixa eu mostrar o valor para vocês. Olha o casaco, meninas, na mesma estampa, formando o conjunto. O casaco está por R$199,90. Ele tem zíper na parte da frente, ele tem capuz. Deixa eu ver se ele tem bolso.
Ó, mostrando o moletom pra vocês como que ele é. Ele não é muito encorpado, né? Muito grosso. Tem um bolso aí na frente. E o capuz aí na parte de trás. Pra quem gosta de moletom, temos aí conjunto na loja da Riachuelo. Lembrando que essa Riachuelo é no Shopping Grande Rio, aqui em São João de Meriti. E eu estou mesmo, meninas, é pensando nas camisas lá no comecinho do vídeo. Meninas, que camisas lindas são essas? Eu preciso de uma camisa dessa, meninas. Pelo menos de uma, né? Meninas, agora vamos para mais um conjunto de moletom. Esse na cor bege. Esse é R$229,90. Tem esse bolso diferente. Ó, um detalhe do bolso. Esse bege, tá bem bonita essa cor bege, né? Também tem o capuz também. E pra quem gosta de moletom, tem aí, ó. Mais um conjunto na loja da Riachuelo. Essa tem esse escrito, né? Que eu não gostei muito. Também nem sei o que tá escrito, meninas. Mas estou aí compartilhando com vocês. Tem a calça com elástico na cintura. Tem o cadacinho ali pra repuxar. E o valor da calça, R$139,90. Eu acho bonita essa cor, né? Esse bege tá bem bonito. E agora, meninas, como sempre, eu dou aquela voltinha na seção das bolsas e calçado. Encontrei essa bem linda. Ela tem essa corrente que é de metal, tá, meninas? A corrente é de metal. Chega a ser até pesada essa corrente. Eu gostei demais dessa bolsa. Que bolsa linda, meninas. Gostei demais. R$199,90. Também é um ótimo presente aí para o Dia das Mães, né? Qual é a mãe que não gostaria de ganhar uma bolsinha dessa? Eu gostaria demais, meninas. Eu achei ela linda, né? Essa cor off, tá bem bonita, né? E olha o detalhe da corrente. Aquela corrente da boa. Pesadinha, dá para você usar na transversal ou usar assim no ombro, né? R$199,90. Tem ela na bege e também tem ela na pretinha também, que é linda também a preta. Olha que linda a pretinha. Gostei. Linda, linda, linda. Essa aqui já é bem pequenininha, meninas. Não cabe nem o celular, ó. É menor do que a minha mão. E essas correntes não é de metal, tá, meninas? A primeira é, mas essa daí não é de metal, essa corrente. Deixa eu ver se eu encontro o valor dessa aqui. R$129,90. Vamos ver o que mais nós encontramos de novidade. Vamos ver se tem alguma coisa em novidade. Algumas novidades, né, meninas? Quero mostrar novidade para vocês. E pelo que eu tô vendo, não tem muitas novidades. Mas temos aqui mais uma bolsa. Essa é uma bolsa saco. Achei ela bem bonita. Dá para usar no ombro e dá para usar na transversal também. O valor R$159,90. Essa bolsa saco, bem bonita, marrom com bege. Tem essa outra aqui também, R$179,90. Essa cabe o celular, tamanho bom. E tem essa no tamanho médio, né? Aquela bolsa também que toda mãe gosta de ter, né? Que cabe bastante coisa, né, meninas? E essa está por R$229,90. Tem ela no bege com preto. E tem também ela na cor marrom também. E aí, meninas, vocês gostaram? Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu gostei demais. E como eu falei pra vocês, essas camisas são lindíssimas. Já está na minha listinha, meninas. Eu não sei quando que eu vou comprar, mas que elas estão na minha lista e estão, porque elas são lindas demais. O tecido é excelente, aquele tecido com brilho, chique, bonita, né? Gostei demais, meninas. Linda essas camisas da loja da Riachuelo. E as outras peças também. Então eu espero que vocês tenham gostado. E se por acaso, amiga, você esqueceu de deixar o meu like, ainda dá tempo. Deixe o meu like para me ajudar, para que eu continue trazendo mais novidade para vocês. Fiquem com Deus, meninas. Que Jesus abençoe a sua vida, a sua casa e a sua família. Nunca se esqueça, Jesus, ele é o meu e o seu melhor amigo. Em Jesus, nós podemos confiar. Ele é o nosso Deus, santo e poderoso, que cuida
de cada uma de nós. Fiquem com Deus, meninas, e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meninas!